Oi, tudo bem? O Espaço Unisanta começa agora. Não saia daí! O Colégio Santa Cecília comemora o Dia das Crianças de um jeito diferente. E no quadro Entre Aspas, você vai conhecer um pouco mais sobre o autor do Guia do Mochileiro das Galáxias, Douglas Adams. Dia 12 de outubro é o Dia das Crianças. Pensando nisso, o Colégio Santa Cecília fez uma programação especial para os pequenos. Não faltou diversão. Pijamas, pantufas e muitas gostosuras. Nada de lições na lousa e no caderno. Por aqui, só diversão. Todos os dias da semana nós programamos uma atividade para eles, fazendo uma pesquisa do que eles mais gostam de fazer. Então, o dia de hoje, eles vieram de pijama. Lá na quadra, eles trouxeram cabaninha, colocamos histórias infantis para eles ouvirem. Também dançaram um pouco, né? Tem sempre que ter a dança do final. E agora eles vieram para o lanchinho que foi proporcionado do nosso projeto do Sebrae. Sem lição e sem uniforme também. Aliás, a maioria vestiu um figurino bem diferente. Eles fizeram um desfile com o tema brega e chique. O objetivo era mostrar que o que é feio para um pode ser bonito para o outro. Foi muito interessante porque uns não conseguiram ficar brega. Só conseguiam se vestir de um jeito chique. Já os meninos penderam mais para o lado do brega, de misturar cores, estampas. Mas muito engraçado que teve gente que chegou brega e alguns achavam que estava chique. Então aquela coisa bem do gosto, de respeitar um gosto do outro, né? Que tem gente que gosta de misturar estampa, tem gente que não acha que é legal. Mas foi bem legal o trabalho realizado com eles. E na semana que vem, tudo volta ao normal. A programação chega ao fim, mas a importância desse dia deve ser lembrada para sempre. Ser criança é sempre ver o lado positivo da vida. É ter a imaginação fértil, é gostar de ver televisão, é correr, é brincar. Ser criança é comer pipoca, levantar tarde, é lambuzar a cara comendo chocolate. É rir, é cantar, é ver o céu azul. Ser criança é ter o dia mais feliz da vida todos os dias. Ser criança é ter medo do bicho papão, é se esconder atrás das portas, é esperar pelo presente do Papai Noel. Ser criança é fazer amigos antes mesmo de saber o nome deles. Ser criança é acreditar que tudo é possível. Ser criança é, depois de um dia agitado, deitar no colo dos pais e adormecer, tendo a certeza que eles sempre estarão ali para protegê-lo e amá-lo. Ser criança é o que a gente nunca deveria deixar de ser. Economizar dinheiro hoje em dia não é uma tarefa fácil. Pensando nisso, o site meubolsoemdia.com.br tem dicas de como planejar seus gastos e usar o dinheiro de forma ideal. Basta fazer o cadastro e clicar em algumas das opções. No item Ferramentas, você pode ter acesso a simuladores, tabelas, testes e até listinhas, onde você pode planejar uma festa de aniversário, revisão do carro ou até uma lista de material escolar. Tudo isso de forma econômica. Na opção Você Participa, você tem a oportunidade de contar sua história, dividindo sua experiência financeira com outros usuários do portal, além de dar e receber dicas. Na página Notícias, você fica por dentro de tudo o que acontece no universo da economia, ou se preferir, clicar na coluna Canais e ter acesso por algum tema específico, como por exemplo, alimentação, beleza, lazer, entre outros. Meu Bolso em Dia também conta com uma página no Facebook, onde possui mais de 700 mil curtir. Dúvidas na hora de gastar? Acesse meubolsoemdia.com.br ou facebook.com/meubolsoemdia e fique por dentro. Douglas Adams, falecido em 2001, conseguiu com apenas 5 livros conquistar uma legião de fãs. Na série que escreveu com muito humor e ironia, tentou explicar a origem do universo. Adams é o escritor do Entre Aspas dessa semana.
Douglas Noel Adams nasceu em 1952 na cidade de Cambridge, na Inglaterra. Em 1974, se formou em literatura inglesa e passou 3 anos viajando como mochileiro pela Europa até a Turquia. Eu sempre prefiro o deslumbre do entendimento ao deslumbre da ignorância. O sucesso na carreira começou quando Adams conheceu um radialista chamado Simon Brett. Os dois tiveram a ideia de produzir um programa humorístico de ficção científica para a rádio. Quando se culpa os outros, renuncia-se à capacidade de mudar. Era o início de O Guia do Mochileiro das Galáxias. Mais tarde, O Guia se tornou também série de televisão, jogo de computador, história em quadrinhos, espetáculo de palco e a famosa série de 5 livros publicada entre 1979 e 1992. O melhor é deixar o passado para trás e permitir que o presente avance para o futuro. A história se passa após o planeta Terra ser destruído para que uma rodovia intergaláctica fosse construída no caminho. O humano Arthur é salvo por seu melhor amigo que, após a destruição da Terra, revela ser de outro planeta. Para prestar um serviço verdadeiro, você deve adicionar algo que não possa ser comprado ou medido com dinheiro. E isso é sinceridade e integridade. Para muitas pessoas, o autor se passa por louco, mas os leitores que o compreendem percebem que ele foi um gênio. Suas obras criticam política, religião e a sociedade através de muito humor e sarcasmo. Eu posso não ter ido para onde eu pretendia ir, mas eu acho que acabei terminando onde eu pretendia estar. Douglas Adams também escreveu alguns esquetes para um seriado humorístico passado entre os anos 70 e 80. Foi considerado ativista ambiental por perceber as modificações do planeta resultantes da relação do homem com o meio e também amante de tecnologia, tendo escrito sobre o e-mail e a internet antes de se tornarem conhecidos. Sentia que toda a minha vida tinha sido uma espécie de sonho. Às vezes, eu me perguntava de quem era esse sonho e se quem o construiu estava satisfeito. Adams faleceu em 11 de maio de 2001, aos 49 anos, devido a um ataque cardíaco. Nessa época, ele havia acabado de terminar o roteiro do filme Guia do Mochileiro das Galáxias, que foi lançado nas telonas em 2005. Por hoje é só, mas amanhã tem mais Espaço Unisanta para você. Tchau!